sombra de friosa, em ombro ao longe estrelas, cobremos nossas rosas para depois esquecer. Vai, só! Se o meu sangue não me engana, não me engana a fantasia, sabemos ir a Viena. Ó meu amor, de algum dia, ó meu amor. Ainda porque não tenho o. Tenho o dom de fazer bons festivais, são pessoas impecáveis, nós cruzamos com eles várias vezes durante o nosso percurso, em vários festivais ao longo de todo o país, e com certeza que vai ser um grande festival. Aliás, está a ser até agora vai ser a atuação. É importante é uma pessoa divertir-se e desfrutar em palco. Esperamos que o festival corra muito bem, temos ensaiado muito para isso. E podemos prometer, são surpresas em palco, diferentes do ano passado, e uma ótima atuação e esperamos que o público goste bastante. São turnos a concursos espetaculares de todo o país e portanto, o que espero é, não tive tempo de ir lá ver muita coisa, mas espero um grande espetáculo e espero também que a nossa atuação também contribua para isso. Está a ser um ótimo festival, nunca tinha cá vindo ao Festival Daniel Fortuna e está tudo a correr bem, como esperado. É um festival diferente, ao qual nunca tinha vindo. A nossa Tuna já não vinha cá também há bastantes anos e está a ser uma boa experiência, espero que a vontade. Organizar este festival é um desafio. É um eterno desafio, apesar de todos os anos, todas as direções que entram já terem um modelo preparado do festival, há sempre novidades e há sempre pontos que se devem alterar. Este ano foi um funcionamento completamente diferente, já não foi no Teatro Sá de Miranda, apostámos no Centro Cultural. Foi uma espécie de desafio para nós e foi também um bocadinho para provar que mesmo pequeninos conseguimos fazer grandes coisas. E acho que correu bem, penso que o festival já estamos mesmo no fim, penso que correu tudo bem.